Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bora começar mais um vídeo com o nosso projeto Emagrecendo com Primazei. Agora são 5h46 da manhã. Já estou prontíssima aqui para fazer a nossa atividade física. Já deixei café pronto, já deixei o meu cuscuz ali no jeitinho, né? A hora que eu chegar é só colocar ele no micro-ondas. Então, eu deixo tudo adiantado, né, gente? Até dar o horário de eu sair para caminhar. Segundou, né? Segundou por aqui. Bora começar a nossa semana no foco, né? Graças ao bom Deus. Se você por acaso abusou no final de semana, capricha no saladão, faz uma saladona de folhas, ovos cozidos e capricha na água aí ao longo do dia para limpar o seu organismo, tá? Lembrando que eu sou apenas uma companhia de motivação para você aí do outro lado. Todo resultado depende do seu empenho, do seu esforço, do seu metabolismo, né? Do seu organismo. Então, nunca se compare a outra pessoa, tá bom? Bora lá começar o nosso dia. Pessoal, chegando em casa, graças ao bom Deus, né? Eu caminho de segunda a sexta, então um de cinco pago. Agora são 7h12 da manhã e já me perguntaram, eu caminho de segunda a sexta, tá? É, no começo eu ia sábado, eu ia domingo, mas agora de domingo eu tenho live, né? Então eu não vou. E de sábado eu tenho compromisso também, né? Então, por causa da correria do dia a dia. Mas no início eu fazia de domingo a domingo. Às vezes eu ia duas vezes no dia, né? Mas 7h10 da manhã, atividade concluída com sucesso, 10 quilômetros, gente. Começar a suar agora, ó. 10 km aí, graças ao bom Deus. Agora eu vou montar nosso cafezinho da manhã e bora iniciar nossa semana no foco. 7h21 da manhã, 10 km pago com sucesso. Cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Esse é sempre igual. E aqui eu fiz o cuscuz de micro-ondas. Coloquei uma colher de requeijão, um pedacinho de mussarela. E coloquei orégano, gente. Eu amei essa combinação, fica muito gostoso, bem temperadinho. Lembrando que vocês podem substituir, né, com o que você tem na sua casa, tomando cuidado com as quantidades. O cuscuz, além de sustentar, ele é bem menos calórico, tá bom? Então, isso já é comprovado aí. Consumir aí pelo menos 2 litros de água ao longo do dia. Se por acaso você sentir fome entre o café da manhã e o almoço, a dica é sempre uma fruta, tá, gente? Sempre procure comer o mais leve possível e adicionar uma atividade física, sempre respeitando os limites do seu corpo, desde que você não tenha restrições médicas. Se você pode fazer atividade física, comece fazendo gradativamente. Lembrando que são apenas dicas para estar aí, né, acompanhando vocês, sendo a sua companhia de motivação aí nesse dia a dia, nessa batalha que é eliminar peso. Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. Meio-dia 10, bora almoçar, gente. Uma colher de sopa de feijão preto, 2 colheres de sopa rasa de arroz. Aqui eu tenho quiabo, eu fiz ele fritinho. Aqui tem um pedacinho bem pequenininho, ó, de lasanha, um quadradinho. Salada de alface, tomate, cebola, frango, um pedaço de frango feito na fritadeira elétrica. E aqui um pedacinho de batata também, feito junto com o frango. Lembrando que vocês podem substituir. Para quem sentir fome entre o almoço e o café da tarde, procure se alimentar o mais leve possível. A dica do lanche do intervalo é sempre uma fruta. Bora almoçar, que Deus abençoe o nosso alimento. Um misto aqui, ó. Um pouquinho de granola, meio pedacinho de maçã picadinho, umas 6 uvas verdes, uma banana pequena picadinha. Coloquei aqui um pouquinho de iogurte e um pouquinho da granola misturada aqui com um pouquinho desses sucrilhos aqui, ó. Olha só que delícia! Mata a vontade de doce e já estamos consumindo a nossa fruta.
Dica aí, hein, gente? Não esqueçam de beber água. Água é vida. 5h59, bora tomar o nosso cafezinho, cafezinho puro, sem açúcar e sem adoçante. Aqui, gente, eu fiz a montanha russa, tá? Que é nada mais que é um biscoito de polvilho, um pãozinho de queijo, só que eu uso queijo parmesão ralado, tá? Eu polvilho um pouquinho por cima e ele é oco, ó, tá vendo? Então esse aqui vai ser o nosso cafezinho, lembrando que vocês podem substituir. Para quem sentir fome à noite que for jantar, procure se alimentar o mais leve possível. Um beijo a todos vocês, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!